Thank you.
bater uma foto nela? Vamos bater uma foto nossa? Vamos, essa mandei. É a foto mais odiada do ano. Bate eu e a Wanda. Gente, eu tô perto da Mariana. Bate uma foto. É lá que tá. A Mari. É o nome de menção dela. As irmãs Minerato. Tá difícil tirar foto com a Van, viu? Não é toelha, gente. Eu levo essas duas pra casa em 3, 2, 1. Tipo, de pulando até em casa. Melhor. Ó, vamos lá fazer a alegria. Mari fazendo stripper. Porque ela viu as coelhinhas, ela ficou feliz. Ô Tati, tira uma foto comigo. Ai, gente, é triste que é presente, é tudo, hein? Assim não dá. Não é por nada não, mas o Serginho saiu de Robert na foto lá atrás. Tá, agora eu e a...
Eu e a Tatá, por favor. Ai. Segura a Twitch Cam junto. Como que passa aqui? Tira no seu pra mim. Ai, é, tem que ir no seu, é. Porque... Gente, que tá foda aqui o negócio. Pode demorar que eu fico abraçada com a Tatá de boa. Ó, meu amor. Vários Robert na foto. A Mandinha aqui, ó. Partiu em busca da van perdida. Como assim? Vamos ver a Playboy aí? Quem topa? Vai pra parte legal, lá no meio, pro fim. Olha que gata! É uma porra! Comentários nesse momento, Ildinha e Mari. Cadê esse bagulho, hein? Meu ovo. Não tem foto dela, velho? Só tem reportagem. Eu acho que elas pegaram a Veja ao invés de pegar a Playboy. É o Justin. Não, olha o boing. Partiu o van, vai, que é mais legal. Achou. Meu, deu bom, Brasil. Sensacional. Deu bom. Ah, já me viu. Já vi como pessoalmente. Tá legal. Partiu. Pode comprar, já pode comprar, né? Manda gostar. Partiu comprar Playboy, vai. Todo mundo. Só fora, pra mim? A Mari tá querendo o presente da van. Ela vai autografar na bunda. Oi, gente. É a Karina, meu. Tem muita gente aqui, a gente nem conseguiu tá abraçando ela ainda. Nem a Thaís, nem ninguém ainda conseguiu, mas calma que a gente chega. E a gente tá representando, tá? Com as flores, os presentes. E vai dar tudo certo. Oh, desculpa aí. Ó, uma toelhinha pra vocês. Uhul! Ah, a toelha vai embora. Agora tá cá. Tem uma toelhinha bem aqui do meu lado. Agora dá um close na nossa gata. Ó. Fala, Sharon. Tá divando. De voo. E uma toelhinha, gente, do lado. Ah. Olha, gente. Felicidade dela. A Tatá cumprimentando. Vamos lá perto. Vamos lá, olha, a Tatá conseguiu. A Deixa chegou perto. Calma, é muita informação. A gente dá o presente primeiro. Deixa dois favores. Segura pra mim. Tá bom, vai.
falando alguma coisa aí. Uma coelhinha em casa. Cadê? Ó, obrigado. Agora a gente esse é nosso. Tem uma cartinha. Obrigado. Ah, tem. E esse tem do fandom pra você. City Camp com 5 mil pessoas. Obrigada, gente. Obrigada por tudo. Ó, sereia hoje, hein? Tá sereia, tá de van. Saí da praia, vim direto. E ó, depois tem mais milhões e milhões de cartas. Tá dividido. Peraí, tira as nossas revistas aqui, por favor. É, nossa. Tem quatro envelopes. Dois envelopes são seus, dois da Clarinha, por favor, pra você entregar pra ela. Tá? Que é pra você ler todas, por favor, tá bom? Obrigada, Van. Agora vamos encontrar mais. Peraí. Fazer mais algumas fotos à toa. A van foi para um outro lugar agora.